Olá, muito bom dia. Começando mais um Ronda na Cidade nesta quinta-feira. Tá chegando o final de semana, tá? Tô chegando com os destaques aqui para você. Hoje no programa você verá que uma idosa de 71 anos foi esfaqueada pelo próprio filho, um crime que deixou a gente chocado. Tivemos também registrado um caso de zoofilia em Linhares. Olha que coisa horrível, né? Mais um acidente registrado em Rio Bananal. Graças a Deus, sem vítima fatal. Falando em acidentes, o Espírito Santo registrou mais mortes no trânsito do que em homicídios. São 474 mortes registradas nas estradas capixabas. No programa de hoje, você vê também todos os destaques que acontecem em São Mateus, Cachoeiro, Vitória, tudo isso no nosso Ronda da Cidade. Pois é, assim começamos no rádio e na TV. A notícia chega até você. Começando o Ronda da Cidade, e antes das informações, eu tenho um recado para você que quer comprar um carro novo ou então trocar de carro, tá? Charles Veículos, que tem um veículo que você precisa. Veículos novos, seminovos, com as melhores taxas do mercado. Charles Veículos fica na Avenida Prefeito Samuel Batista Cruz, às margens da BR-101, com os melhores negócios para você. Passa lá, saia de carro novo. Agora eu vou falar de destaques policiais, porque aqui em Linhares, uma idosa de 71 anos foi esfaqueada pelo próprio filho. Confira esses e outras informações agora no Giro de Notícia. Uma idosa de 71 anos foi esfaqueada pelo próprio filho em Linhares. O caso aconteceu no bairro Interlagos na noite desta quarta-feira, por volta das 22 horas. Segundo relatos da vítima, o agressor possui distúrbios mentais. Segundo ela, o filho foi até a cozinha, deixou um copo cair, ficou muito irritado e começou a falar palavras desconexas. Foi aí que ele pegou uma faca e partiu para cima da mulher, causando um ferimento profundo no braço. A idosa conseguiu conter o filho e ele foi para o quarto e ficou por lá até a chegada da polícia. A vítima informou que está tentando a internação do filho em alguma clínica. O autor da facada foi encaminhado à delegacia. Um caso de zoofilia foi registrado no interior de Linhares. Uma moradora do Córrego Farias denunciou o caso. A tutora do animal relatou que o cãozinho foi estuprado por um homem e que o animal ficou bastante ferido. A Polícia Militar cumpriu o mandado de busca e apreensão em Linhares. Os agentes se deslocaram até o bairro Lagoa do Meio, onde estaria um traficante. No local, eles encontraram em uma residência o elemento Danilo Gama Palombo Pinto, conhecido pelo envolvimento no tráfico de drogas no bairro Juparanã, numa região conhecida como Invasão. Durante a revista domiciliar, foram encontrados tabletes de maconha pesando 460 gramas, 20 buchas de maconha, material para embalo, uma balança de precisão, dois aparelhos celulares e um simulacro de pistola. Diante do fato, Danilo foi conduzido até a 16ª Delegacia Regional de Linhares e entregue juntamente com todo o material apreendido. Nesta quarta-feira, um caminhão tombou e caiu em cima de uma casa em São Sebastião, no município de Rio Bananal. Nas imagens, é possível ver o veículo tombado e a cozinha de uma residência totalmente destruída. Segundo a Polícia Militar, não houve vítimas. De acordo com a apuração, o motorista teria pulado do caminhão antes de atingir o imóvel. A dona de casa e os filhos não estavam no local. A proprietária relatou que perdeu todos os móveis que estavam na cozinha, que foi a área atingida pelo caminhão. Parte do veículo também ficou caída na área de outra propriedade, mas que não tinha nenhuma edificação. Vamos dar uma olhadinha agora como é que está o trânsito aqui na nossa cidade. Teria a câmera agora na nossa BR-101. O número de acidentes ultimamente está demais, né? No momento tem um pouco de fluxo ali, pessoal indo e voltando agora, alguns caminhões, mas graças a Deus nenhum congestionamento. No momento, trânsito seguro aqui em Linhares. Temos também a câmera aqui próxima à Rede Sim também, para a gente ver como é que está no sentido norte, quem vai para São Mateus nesse momento. Se desloca aí nas praias de Guriri, não é verdade? Como é que tá o trânsito por aqui também? Tá na tela para você agora, nesse momento, muitos carros passando, mas não tem nenhum condicionamento, nenhum impedimento, trânsito tranquilo aí nesta quinta-feira e a gente espera que siga assim, né, durante todo o final de semana, tá bom? Voltando aqui para nosso estúdio,
Vamos falar agora de mercado de trabalho. O número de empregos no turismo capixaba aumentou, tá? E a Rafaela Patrício vai trazer esse destaque pra gente. O turismo foi um dos setores que mais empregaram no Espírito Santo no primeiro trimestre de 2024. Segundo dados do Instituto Jones dos Santos Neves, mais de 9% dos empregos gerados no estado neste período eram em atividades relacionadas ao turismo. O estudo ainda aponta que a renda média dos trabalhadores do setor foi de R$ 2.866. Chama atenção nesse indicador do percentual de pessoas empregadas na economia do turismo que o Espírito Santo conseguiu performar melhor do que um estado com grandes potencialidades como Minas Gerais, que está aqui próximo do Espírito Santo no Sudeste. Então a perspectiva é muito positiva para o ano de 2024, para a gente melhorar esse posicionamento do estado do Espírito Santo no ranking da economia do turismo. O estado também registrou uma redução de trabalhadores informais no turismo. Isso daí ocorre justamente porque aqui no estado do Espírito Santo, a gente tem o trabalho aí da liderança do governo do estado, o governador Casagrande, que envolve Secretaria de Turismo, parceria com Secretaria de Ciência, Tecnologia e Inovação, Sistema S, na qualificação dos profissionais que atuam no transporte do turismo, alojamento, a parte de alimentação. Então, quanto maior o nível de qualificação profissional, de formação desses indivíduos, maior a probabilidade dele sair daquele negócio dele que ele está empreendendo de maneira informal e alcançar a sua formalidade. Vitória foi a cidade capixaba que mais contratou no primeiro trimestre desse ano. Foram 2.564 novos postos de trabalho. Mas a capital também foi a cidade que mais demitiu aqui no estado no mesmo período. 2.539 trabalhadores ficaram sem emprego. O secretário estadual de turismo afirmou que os dados positivos são resultado do trabalho de divulgação do Espírito Santo que vem sendo realizado por todo o país. O que a gente tem feito é exatamente participar de mais ações, de mais eventos, levando o Espírito Santo para ser conhecido ou para ser visto ou para marcar presença mesmo em todos os estados ou na maior parte deles. A gente conseguiu aumentar o número de feiras que a gente participa Brasil afora. A gente tinha um número em 2023, em 2024 a gente tem um número muito maior e ainda tem mais feiras para a gente poder participar. Então, quando a gente leva o Espírito Santo para uma feira, a gente leva a nossa tradição, a nossa cultura, o nosso potencial, a gente leva tudo isso com o objetivo de divulgar e de trazer mais turistas para o nosso estado. Ele ainda relata que uma pesquisa sobre o perfil dos turistas no inverno começou a ser realizada no dia 12 de julho e será concluída no dia 28, e explica a importância desse levantamento. Quando a gente faz uma pesquisa agora na época do inverno, a gente tem a intenção parecida, que é entender para onde esse turista está indo, quanto tempo ele está ficando, quais são as regiões mais buscadas, porque isso ajuda a gente, vai nortear a fazer ali alguma intervenção de melhoria numa estrada, num acesso, numa rota, potencializar algum evento, participar mais de algum evento e fortalecer aquela região. Então, quando a gente faz a pesquisa, primeiro a gente quer entender quem são os nossos turistas, quanto tempo eles ficam aqui, quanto eles gastam, e sempre com a intenção de melhorar, de potencializar e aumentar o fluxo, né? Melhorar o perfil e aumentar o fluxo. Bom, tá aí, né? Oportunidade de emprego para os capixabas aí, muito bom, né? Para o nosso mercado. Bom, agora a gente vai para um rápido intervalo. No retorno eu trago mais informações. Não saia daí. Voltamos com o Ronda da Cidade. E antes de falar aí nas nossas informações, dos destaques aqui no Ronda da Cidade, eu tenho um recado para você. Quinta-feira, quitou com Supermercado Chaves, que tem oferta para você. Aproveite a quinta da carne do Chaves. Contrafilé e alcatra com maminha, R$ 31,99. Xande dentro e xande fora, R$ 29,99. Lagarto e carne de 2 horas, R$ 29,99. Patinho bovino, R$ 28,99. Asa e coxinha da asa, R$ 12,99. Frango a passarinho e recorte de frango, R$ 9,99. Costela bovina, R$ 13,99. Músculo e carne moída, R$ 19,99. Promoções imperdíveis no supermercado do Chaves, rua principal do bairro Canivete. Tá, e supermercado Chaves, você já sabe, fica no Canivete, aproveite essas e outras ofertas.
falar agora de trânsito, gente. Você sabia que o Espírito Santo registrou mais mortes no trânsito do que homicídios? Esse dado alarmante vai ser explicado agora pela nossa repórter Luciane Scarpati. Foram 474 acidentes com mortes no Espírito Santo contra 432 assassinatos nestes 6 primeiros meses de 2024. Pela primeira vez, o trânsito se mostrou mais violento neste começo de ano. Além disso, o total de vidas perdidas nas vias capixabas cresceu quase 18% se comparado com o mesmo período de 2023. De acordo com o Detran do Espírito Santo, este aumento no número de acidentes, principalmente com vítimas fatais, está ligado diretamente com o comportamento humano, ou seja, a imprudência está matando no trânsito. Todo mundo sabe que você não pode beber e dirigir. As pessoas sabem que você não pode usar o celular, exceder o limite de velocidade, realizar ultrapassagens em locais proibidos, mas ainda assim insistem nessas condutas, porque não absorveram a necessidade de uma cultura de paz no trânsito. Então, vai passar sempre pela mudança de comportamento. Segundo o Observatório do Trânsito, o número de acidentes de janeiro até agora passou dos 10 mil, sendo 4,2 mil deles com vítimas. Só no mês de maio, onde acontece a campanha Maio Amarelo, que visa reduzir estes índices, foram registradas 109 mortes. A morte no trânsito ela tem uma característica diferente do homicídio, porque geralmente quem se envolve nesse acidente de trânsito não tem um histórico ali que indica que ele poderia se envolver. O que no homicídio, né, as forças de segurança fazem uma outra avaliação. Além disso, a fiscalização não consegue estar presente em todos os lugares ao mesmo tempo ou prever onde pode acontecer esse sinistro. Então, há necessidade de se reforçar mesmo uma conscientização maior da população, porque são decisões erradas que causam esses acidentes no trânsito. Diante desta situação, o Detran lançou o programa Força pela Vida, que tem como objetivo trabalhar em parceria com outros órgãos em diversas ações, além das fiscalizações diárias que já são feitas. O Estado ele estabeleceu um comitê integrado para a realização de ações, chamado Força pela Vida. Esse comitê ele traz ali todos os órgãos envolvidos no sinistro de trânsito, a PRF, órgãos de segurança pública estadual, municipal, Secretaria de Saúde, Bombeiro, enfim, todos os órgãos envolvidos na segurança viária, e ações integradas, grandes ações são realizadas para transmitir essa mensagem para a sociedade, de que todas as instituições, as agências estão unidas fazendo a sua parte, e resta também ao cidadão contribuir com a cultura da paz no trânsito. O Detran também desenvolve campanhas educativas. O Detran atua com campanhas educativas na escola, também com grandes campanhas em rádio, TV, também realiza abordagens nas vias públicas, conscientizando ali o pedestre, o ciclista, o condutor, a respeito da sua parte nessa cultura da paz. Aí, né, é muito triste, a gente sempre cobra aqui no Ronda da Cidade a questão da atenção no trânsito, o respeito à vida e também a manutenção do seu veículo, como a gente já trouxe também muitas matérias em relação a isso. Falando sobre trânsito ainda, falando um recado do Carlinhos, lá do bairro Interlagos, que encontrou comigo ontem e falou: Will, reclamar com as pessoas para ter mais respeito. Os motoristas não estão respeitando a faixa de pedestres, tá? Ele viu um veículo lá que acabou avançando contra uma mulher que estava atravessando. Então, você que está no trânsito aí, mais cuidado aí, respeitar bastante as leis de trânsito. As faixas de pedestres agora estão bem pintadas, a sinalização está muito boa no município. Então, fica aí o alerta aí de um morador, aí, o Carlinhos, grande abraço para ele. Gente, visitar o Planetário de Vitória, que fica na UFES, é uma boa opção para as férias, é. A Rafaela Patrício fez esse passeio e vai trazer para a gente esse destaque agora. Voar pelo espaço, explorando os planetas. Essa é uma ideia que passa pelo imaginário da maioria das crianças. E no Planetário de Vitória, que fica na UFES, elas podem fazer visitas gratuitas e sentir um pouquinho dessa experiência. Aqui nós oferecemos sessões, né, abertas ao público, e também filmes, né, em formato full dome.
né, ou seja, projetados na cúpula ali do planetário. Essas sessões, elas abordam temas de astronáutica, de astronomia, né, e também de ecologia, né, então é muito importante para a formação da criança enquanto cidadão, né, para identificar a Terra, né, como o planeta que ela reside e que tem que cuidar bastante dele, né. Durante esse período de férias, o planetário está com um horário especial de visitas. Atendimento às 11 e às 17 aberto ao público, com 4 sessões, né, com duração aproximada de 1 hora cada, e nos demais horários agendado para escolas, né, e na sexta-feira à noite também, onde a gente tem um horário aberto ao público, né, onde é só vir também para poder ser atendido. O planetário oferece 30 sessões. Nelas, os visitantes vão poder conhecer um pouco mais sobre o Sol, a Lua, a Terra, os outros planetas e as estrelas. A Rebeca e o Davi assistiram uma das sessões e a adoraram. Eu gostei bastante. Você viu que a Terra foi aproximando, ficando pertinho, você acha legal? Sim. Eu gosto que fala muitas curiosidades sobre o espaço e eu aprendo mais. O André gostou tanto da visita que já tinha assistido 2 sessões e estava aguardando para ver a terceira. Eu tô achando bem legal. E, assim, eles ensinam bastante sobre os astros, o planeta Terra, o Sol, a Lua. Eu tô gostando bastante daqui. O universo não é apenas o planeta Terra. E eu sou curioso em saber o que tem fora daqui. E não é só a garotada que curte o passeio, não. Os pais também gostam e ressaltam a importância de tirar as crianças das telas para fazerem passeios educativos e em família. É a primeira vez, né, que eu venho aqui e vou trazer ela mais vezes. Vale muito a pena. É uma ótima opção. Opção cultural, opção divertida, que toda a família consegue curtir. Tá aí, né, mais uma boa opção de conhecimento e de lazer, né, para o pessoal poder visitar. Falar de sorteio agora. Rogerinho Gás. Toda sexta-feira tem um sorteio de uma recarga de gás para você. Quer participar? É fácil. É só printar a tela do aplicativo Rogerinho Gás, enviar para o nosso WhatsApp que está aparecendo aí na tela e pronto, você já estará concorrendo. E o vencedor do sorteio eu trago ao vivo aqui no Ronda amanhã. Agora vamos para mais um intervalo. No retorno eu trago as notícias de São Mateus e também do sul do estado com Samuel de Fraga. Continue com a gente. Voltamos com o Ronda da Cidade para te manter bem informado. E eu já trago um recado para você que quer construir ou reformar. Casa Nova Material de Construção. Vai construir ou reformar? Passe na Casa Nova Materiais de Construção. A Casa Nova fica no Centro Comercial Gaivotas, com o melhor preço, qualidade e atendimento, cobrindo qualquer oferta do mercado. E com tudo para a sua casa, tá? Casa Nova Materiais de Construção, no Centro Comercial Gaivotas. Vai lá. Agora nós vamos direto a São Mateus para saber dos destaques com Jota Barbosa. Jota Barbosa, seja bem-vindo. Olá, Will, amigos de Linhares, trazendo as informações aqui de São Mateus e região. Começo falando de um incêndio no bairro Liberdade, em São Mateus, e um homem de 62 anos morreu. A casa fica nesta rua, Jovercino Alves, no bairro Liberdade. Moradores viram muita fumaça saindo do local e correram para tentar apagar o fogo. As chamas estavam muito altas. Os vizinhos conseguiram entrar e retirar a vítima, que estava com o corpo muito queimado. O homem, de 62 anos, foi identificado como Aulindo Pereira dos Santos. Ele morava com a esposa nessa casa. A mulher não estava no momento. Parentes da vítima, muito abalados, não quiseram gravar a entrevista. A nora de Aulino contou para nossa reportagem que a energia da casa havia sido cortada e a vítima, possivelmente, resolveu fazer uma ligação clandestina, o que pode ter provocado um curto-circuito. Outra hipótese ainda não confirmada pelo Corpo de Bombeiros é de vazamento em uma botija de gás. Essas informações são preliminares e não foram confirmadas até o fechamento dessa edição. A perícia esteve no local e o corpo foi encaminhado para o Serviço Médico Legal de Linhares.
Pois é, outro assunto também, um crime bárbaro na cidade de Nova Enés, pertinho aqui de São Mateus. Uma cabeleireira foi brutalmente assassinada a golpes de faca, mas a Polícia Civil conseguiu identificar 4 suspeitos. O delegado fala sobre este crime. Nós recebemos a informação de que uma pessoa já sem vida foi localizada no interior de uma residência aqui, numa rua relativamente próxima até a delegacia. Então, de imediato, nós seguimos até lá para ver do que se tratava. A perícia foi conosco e nós identificamos tratar-se da senhora Valéria Ferrugini, que já se encontrava sem vida. Nós, então, iniciamos as diligências, verificamos as imagens de circuito de vídeo monitoramento ali das imediações e pudemos perceber que havia um veículo na noite anterior em que desembarcavam alguns homens e tomavam o sentido da casa da vítima. E um desses homens, como já é conhecido da polícia, nós conseguimos identificá-lo. A partir de então, nós seguimos até o bairro onde ele reside, e quando ele percebeu a aproximação dos policiais civis e militares, ele empreendeu fuga. Nós também conseguimos localizar o veículo, e conseguimos localizar nesse bairro outros suspeitos. Então, suspeito mesmo que empreendeu fuga, nós também conseguimos localizá-lo e conduzi-lo até a delegacia. E então, nós identificamos 3 indivíduos suspeitos do envolvimento do crime. E ainda as imagens nos revelam que havia um quarto indivíduo. Esse, até o momento, não foi localizado. Então, ouvidos, o que eles passaram foi que eles foram, claro que alguns, nega os fatos, mas, em linhas gerais, confirmam que teriam ido até a residência, porque havia um valor que a vítima supostamente deveria, e no final eles até comemoraram porque conseguiram levar os bens da vítima. O carro que foi empregado no crime, ele já foi identificado, ele já foi periciado, ele apresenta marcas que aparentam ser de sangue, tudo isso ainda a perícia vai chegar a uma conclusão. Mas eu destaco o belo trabalho que foi feito pela Polícia Civil, pela Polícia Militar, num crime que, de fato, abalou o município. A vítima era muito querida na comunidade e nós conseguimos dar uma resposta célere, a despeito de que ainda as investigações seguem para melhor apurar as motivações do crime e para identificar esse quarto indivíduo que foi visto nesse veículo e que ele vai ser identificado e nós vamos investigar qual é a relação exata dele com o crime. Pois é, Valéria Ferrugini tinha 57 anos, era cabeleireira trans e a polícia investiga também se houve até estupro neste assassinato. Meu amigo Will, ela foi assassinada a golpes de faca dentro da sua residência no centro de Nova Venécia. Essas são as informações aqui de São Mateus, a gente volta amanhã. Forte abraço e até lá. Muito obrigado pelos destaques, te aguardo amanhã com mais informações. Agora eu vou para mais um intervalo, mas não sai daí não. No retorno eu vou trazer um destaque sobre a baleia jubarte, tá? Fica aí, você vai descobrir. Voltamos com Ronda da Cidade para te manter bem informado. E ó, falar de economia para você, hein? Mercado Ferreira aberto todos os dias no Mercado Municipal. Vamos ver as ofertas. Já tá na tela para você, hein? Válidas para hoje, tá? Cartela de ovos com 30, saindo a R$ 12,99. Tomate a R$ 2,99. Cebola R$ 5,99. Temos também a banana prata saindo a R$ 2,99. E a banana da terra R$ 7,99. Temos também chuchu a R$ 1,99.
E são essas ofertas aí, tem muito mais lá. Vá conhecer o Mercado Ferreira, tá? Aberto todos os dias lá no Mercado Municipal, no centro de Linhares. Falar agora sobre a baleia jubarte. Começou a temporada de reprodução das baleias na costa capixaba. E a nossa equipe foi conferir de perto esse espetáculo da natureza. A repórter Luciana Scarpati é quem estava por lá. As gigantes do mar já estão em mares capixabas. Começou a temporada da baleia jubarte. Todos os anos, milhares delas deixam as águas geladas da Antártida e navegam cerca de 4 mil quilômetros em busca das águas calmas e quentes do litoral do Espírito Santo e do sul da Bahia. É aqui que elas se reproduzem. O período dura de junho a novembro. A nossa equipe foi ver de perto este espetáculo da natureza. Mas para chegar até elas, a aventura começou cedo, antes do sol nascer. A gente embarcou por volta das 5h30 da manhã no Yacht Clube de Vitória, acompanhados de integrantes do projeto Baleia Jubarte. Um grupo de 30 bombeiros militares também foi junto nessa aventura. O coordenador do projeto das Jubartes conta que 30 mil baleias visitaram o litoral brasileiro no ano passado. A expectativa é que este ano o número seja maior. A gente está com a estimativa, né, dos nossos estudos de sobrevoo que a gente faz na costa do Brasil toda, está demonstrando que é 35 mil baleias novamente. Então é uma plena recuperação da população das baleias jubarte. E pensar que elas quase foram extintas por conta da caça predatória. Lembrando que esta prática é proibida no Brasil desde 1987. Com essa caça comercial, principalmente por causa da extração do óleo da baleia, né? A população brasileira, por exemplo, de 40 mil, 30 mil baleias, foi reduzida a menos de 500 baleias. Então a gente quase perdeu esse tesouro no mar, né? E graças a esse projeto de conservação, hoje temos 35 mil baleias novamente. As baleias jubartes podem chegar a 16 metros de comprimento e pesar 40 toneladas. O turismo para observar estas gigantes só cresce. Paulo explica que existem regras para que este contato com os animais seja o mais amistoso e sem impactos. Temos normas de observação de baleias que permitem a gente se aproximar a 100 metros das baleias e elas ficam confortáveis e elas que se aproximam da embarcação quando estão confortáveis, né? E é um turismo que não causa um impacto. A gente analisa, né? Vai monitorando o embarque, a gente analisa o comportamento dela antes e depois da aproximação e ela mantém tendo esse comportamento e às vezes até é mais atrativo. E seguimos mar adentro. No caminho, o nascer do sol foi um espetáculo à parte. Também passamos bem pertinho de outros gigantes dos mares, os navios. Bom, já tem um tempinho que a gente está navegando. A expectativa, claro, é enorme para ver essas gigantes do mar. Mas tem que ter paciência. Elas estão na área e a qualquer momento a gente pode ver esse espetáculo da natureza. Todos na expectativa e de olhos bem atentos ao mar. Quase 2 horas depois e mais de 20 quilômetros de distância da costa, elas começaram a dar o ar da graça. Meio tímidas e um pouco distantes. O suficiente para deixar todos emocionados. Ó, aqui do lado aqui, galera, ó. Olha lá, peguei. Aos poucos elas foram chegando um pouco mais perto, mas não por muito tempo. Mas olha que legal, este aparelho capta o som embaixo d'água e a gente conseguiu escutar o famoso canto das baleias. Mesmo não tendo visto aquelas exibições com saltos espetaculares, valeu contemplar e entender como é rico o nosso oceano.
É muita emoção você ter esse contato com a natureza e ver de pertinho. Revigora, gente, né? Ver a grandiosidade das coisas que Deus criou e a dimensão, né, das baleias enormes, tímidas, mas se fizeram presentes. E quem quis roubar a cena durante o passeio foi este golfinho. Ele acompanhou o barco por vários minutos. Chega a hora de encerrar o passeio e voltar. Valeu, Baleias Jubartes! Boa estadia no litoral brasileiro! E voltem sempre! Tá aí, né? Realmente um belo espetáculo da natureza. A gente fica feliz de ter esses animais aqui na nossa costa. Bom, vamos falar agora sobre algo que está virando comentário na cidade, todo mundo gostou muito das atrações. A Expo Linhares já foi divulgado, quem virá aqui se apresentar para nós, e a Luana Santos foi lá e vai trazer o destaque para a gente. É isso mesmo, o que os linharenses estavam esperando foi divulgado nesta quarta-feira, a programação da Expo Linhares, que entra também nas comemorações dos 224 anos do município, celebrado no dia 22 de agosto. A Expo Linhares, ela acontece do dia 21 ao dia 25 de agosto, e aqui, por aqui passarão vários nomes da música nacional, como por exemplo, Bel Marques, que é o antigo Chiclete com Banana, Simone Mendes, Ferrugem, Cleiton e Romário e vários outros nomes da música, tanto nacional como também local, é claro. Alemão do Forró não pode faltar e também passará por aqui. A gente consegue ver por aqui que a estrutura já começou a ser montada, a entrada principal por aqui também já está sendo, algumas pessoas já estão trabalhando para que no dia 21 essa grande festa possa acontecer. O major da Polícia Militar falou com a gente também que o esquema de segurança para esses dias de festa também já começou a ser montado e em breve eles passarão mais informações para a gente. Dentro dessa programação dos 224 anos de Linhares, muita coisa está por vir, como por exemplo o desfile cívico, que esse ano volta para a Avenida Governador Carlos Lindenberg, no centro da cidade. Também terão torneios de beach tênis e muitas outras coisas. Então, o linharense pode esperar uma programação recheada para os 224 anos de Linhares. E, é claro, nós da Rede Sim vamos acompanhar tudinho para trazer para você que está em casa. Devolvo para vocês aí no estúdio. Tá aí, né? Diversão para todos os gostos e para toda a família. Com esse destaque, a gente encerra o Ronda da Cidade de hoje, agradecendo a sua audiência que esteve conosco até agora. Tô indo para a rádio agora continuar esse belo bate-papo com a gente. Amanhã eu volto no Ronda na TV com mais informações. TV Sim, essa era a Terra.